Caê 1240, Tamar, é uma filha do Urerê. O Urerê quase não apareceu no projeto do primeiro shopping online do território Senepol. Uma genética provada no centro de performance da CRV Lagoa. Aliás, ele foi o campeão do centro de performance. Dá uma olhada no corpo dessa novilha. Dá uma olhada na régua que é a linha de dorso dela. Dá uma olhada a distância de ilha e isquio que ela tem. Dá uma olhada no comprimento e angulação da garupa que ela tem. Dá uma olhada na musculatura de culote que ela tem. Dá uma olhada no chão de dentro que ela mostra. Dá uma olhada na cobertura, o revestimento de carne, de músculo que ela tem. Bem, eu queria lembrar que ela é Urerê. Ela é Urerê. Urerê, campeão do centro de performance em 2009, é o touro da Lagoa, da CRV Lagoa. A mãe é Urucum, você viu o Urucum na tela aí, o filho do Profit na Arena 18. E é uma nuvilhaça que o Senepol Soledade mandou pra gente no lote número 34. Vale a pena só ressaltar que todos os animais estavam sendo criados no mesmo regime, no mesmo manejo. E ela, obviamente, está muito mais desenvolvida. É um animal que agradece mais a recria. Muito boa! Lote número 34 a 1240.